Salve, salve, galera. Continuando aí com a saga, né, de vídeos explicativos sobre como treinar tal exercício. Beleza, estamos aqui com agachamento livre, né, que é um agachamento muito top e muito feito, né, nas academias pelas pessoas que querem ganhar tanto perna, ter um bom desempenho aí no seu treino e beleza. Normalmente, esse é um treino que eu particularmente não costumo passar para pessoas iniciantes quando acaba de começar na academia. Por quê? É um exercício muito complexo, né? Exige muito da articulação do seu joelho, quadril, força muito a lombar e por aí vai. Então, o que acontece? Quando esses exercícios que tem muita pressão, né, na lombar, na coluna vertebral, então, é exercício que não deve ser passado no começo pelo caso da pressão. Tem pessoas que muitas das vezes não tem o controle de fazer o exercício correto. Então, o que acontece? Muitas das vezes pode gerir muitas vezes aí lesão, né, pelo fato da coluna, né, tá de forma irregular. E pessoas também que tem algum desgaste aí nas vértebras, né, da coluna vertebral. E é isso aí, beleza. Mas esse exercício aqui é para falar como executar ele da melhor forma possível. Bora lá. Normalmente, né, na academia, vocês vão encontrar lá a barra, vai colocar os pesos. Normalmente eu sempre gosto de passar alguns exercícios antes, né. Primeiro, eu passo pra pessoa um agachamento livre normal. Faça um agachamento pra mim aí. Eu sempre passo, a pessoa normalmente pergunta pra mim, quantos? Não, beleza. Faça primeiro, que aí eu vou ver quantas que eu vou passar pra você, ou se eu vou continuar, que tem às vezes que eu passo um agachamento pra pessoa quando ela tá começando e ela não consegue fazer, eu vejo que tem muita dificuldade. Eu falei, não, vou passar outros para você, que normalmente são as máquinas, né, as mais articuladas, para poder a pessoa fortalecer tal musculatura, para poder nós ir tentando trabalhar mais isso aí. Beleza, aí eu vou lá, faço agachamento livre para a pessoa, normal. Né? E tem pessoas que ainda têm dificuldade, né, que as pessoas acham que agachar é simplesmente fazer isso aqui, ó. Ó, isso aqui, ó. Entendeu? Ó, desse mesmo modelo aqui, elas fazem, ó. Entendeu? Então aí não tem nenhum equilíbrio. Vocês viram aí realmente o descontrole que ela tem, né? Então eu sempre falo pra pessoa, o calcanhar sempre fica no chão. Você pode tirar tudo na hora que você estiver fazendo um agachamento, ou que seja, até um aparelho. O calcanhar fica, ele é o mais importante pra nós. É o mais seguro, o mais eficiente. Beleza. Então, é isso aí. Calcanhar no chão, fez o agachamento bem controlado. Ah, e o joelho. Ó, vocês podem perceber que o meu joelho, né? Eles foram colocar uma linha aqui, ela tá mais ou menos direcionada à ponta do meu pé, se passar pouca coisa, mas não tem problema. Outro detalhe que eu devo orientar para vocês aí, o seu agachamento ele começa com o seu quadril que começa, olha, ele vai lá atrás, ó, ele estabiliza, ele ativa, aí você faz o agachamento, ó. Você quer ativar bastante o glúteo, ter uma ênfase legal, ter bons ganhos, começa pelo glúteo, ó, começa aqui, ó, ó, subiu. Aqui, subiu. Nada de aqui, ó, ficar fazendo isso aqui, ó, ó. Pressão desnecessária na sua articulação do seu joelho. Beleza. Vamos lá para a barra, né? Outro detalhe. Essa barra, ela fica localizada em cima do seu trapézio. A maioria das mulheres não consegue fazer sem a espuma pelo fato do trabalho, pelo o treino, sente desconforto, sente dor. Eu, particularmente, quando eu entrei na academia, iniciante, eu não conseguia fazer também, não. Sentia muita dor, muito desconforto no pescoço, no trapézio. Com o tempo, treinando, eu fui fazendo, fui melhorando. Hoje eu faço sem apoio e sinto muito mais segurança. Com aquele apoio, muitas das vezes tem um que é muito espumoso, grande. E aí você coloca, ela tem uma pequena, sabe, falta de equilíbrio. Eu particularmente não gosto, prefiro sem, eu acho mais seguro. Então tá, aqui ó. Ó, vem pra debaixo da barra, total, nada de ficar aqui assim, ó, e tirar a barra. Entendeu? Total. A barra aqui, ó, ela não fica em cima do cervical, aqui do pescoço, e nem abaixo demais. Ela fica aqui, ó, em cima do seu trapézio. Beleza, estabilizou bem. Aqui, ó. Ó, aí você pressiona pra cima e vai afastando devagar para trás. Tem uma distância segura, entendeu? Do agachamento, nada de ficar próximo demais. Você pode bater a barra aqui, se desequilibrar e cair. Beleza, afastou. Olha aqui, ó. Segura firme, não muito próximo, né? Eu gosto de ficar pegar mais ou menos aqui, não afastado demais. Aqui tá ok. Vamos lá, ó. Quadril, agacha. Entendeu? Ó, ó a lombar preservada, sobe. Entendeu? Eu, particularmente, também não gosto de super estender. Entendeu? Sempre no quase. A maioria dos exercícios é sempre no quase. Agachou, no quase, já volta. Ó,
no quase e já volta. Mantenha a musculatura em tensão o máximo possível. Mantenha na casa da dor. Top. Em relação à amplitude, tenta sempre agachar o máximo que você conseguir, mantendo a qualidade do exercício. Perdeu a qualidade, tá errado. Entendeu? Ah, mas tem que descer até embaixo. Se você conseguir, beleza. Se não, vai tentando, fazendo trabalho de mobilidade e por aí vai. Ah, mas o jeito mais seguro é você fazendo a amplitude máxima no agachamento livre. Ah, estudo fala isso. Passa para uma pessoa iniciante, passa para uma pessoa que muitas das vezes tem dificuldade para fazer. Vê se ela não vai forçar muito mais o joelho e contra o que a gente quer, entendeu? Então, vai indo devagar, trabalhando mobilidade, agachando da forma correta, sempre no seu limite, buscando cada vez melhorar, entendeu? Eu sempre falo, cara, é melhor você fazer até aqui uma qualidade top do que você descer tudo de forma errada, entendeu? E é isso aí, galera. Essas foram algumas dicas que eu tava querendo passar pra vocês em relação ao agachamento livre. Eu, particularmente, passo para as pessoas fazer sem peso, né? Vou até mostrar uma dica pra vocês aqui. Olha só. Primeiro, o agachamento normal, né? Aqui. Depois, o agachamento adaptado, que você agacha no final, que você agachou, você faz a contração da panturrilha. Isso ajuda também no equilíbrio, entendeu? Olha lá, ó, agachamento adaptado. Depois, o agachamento com uma leve pressão, entendeu? Que é o agachamento com salto, porém não muito explosivo. Aqui, ó, curtinho, entendeu? Beleza. Essas aqui são algumas adaptações, entendeu? Para você estar evoluindo aí no seu treino. E outros detalhes é você treinar músculos que muitas vezes estabilizadores. Músculo da lombar, fortalecer a lombar. Treinar posterior, que estabiliza muito a carga, o treino quando você agacha, segurança, panturrilha. E é isso aí, galera. Esse aí foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, deixar o comentário. E é nóis. Até a próxima.